woke up this morning and I said, you know, instead of waiting for a good day to happen, you know, waiting around the ups and downs, you know. Eu vou ter um bom dia hoje, ninguém vai tirar isso de mim. Uhul! Saudade de vocês, doidas! 3 semanas, as minhas férias virtual, eu voltei. Patrícia, Paty querida, vai entrando aí, Vilma, Pri. Ó, tudo vai dar certo na minha vida hoje. Eu só quero passar por esse dia sabendo que vai ser um bom dia. Uhul! Ó, aperta o aviãozinho, convida as doidas que de repente estão almoçando aí no Brasil ou tomando um cafezinho aqui nos Estados Unidos. Luana, linda! Hoje você começa a sua maratona, né? Essa música é ótima, gente. É Good Day. Olha como essa música começa, que legal. Doidas lindas, eu sei que hoje é aniversário de São Paulo, gente, eu fiz, eu vou pegar e compartilhar um vídeo que eu fiz, vocês estão me ouvindo bem? É, essa banda, essa música chama Good Day, de Nappy Roots, eu coloquei no Stories, e sei lá, quando foi lançada, anos atrás, era a música que eu e meus filhos escutavam pra ir pra escola. A gente sempre tem uma música no início de escola. E essa música é uma graça, porque ela fala, sabe, eu vou ter um dia bom, eu não vou deixar nada atrapalhar esse dia. E a criançada adora. Mas eles falam muito rápido, gente, em inglês dele, então, I'm gonna get a good day. Eu não consigo falar. Como vocês estão, doidas? Fiquei 3 meses sem encostar no meu Instagram. Você viu que eu fui sincera? O povo é tão doido. É doido assim, desequilibrado, né? Gente, eu tenho um chá novo aqui que eu vou mostrar pra vocês. Vocês estão aqui na minha cozinha, na minha casa alugada, tá, gente? Tô em casa alugada. E olha esse chá. Eu não ensinei você o Crazy Café, agora eu vou ensinar o Crazy Chá. Esse chá mudou minha saúde. Eu tinha muita azia. É, uma época, acho que foi de tanto café. E aí eu comecei, eu fui num médico de longevidade no Brasil, gente, esqueci o nome dele, faz uns 4 anos, e ele me ensinou, eu falei 3 meses, doida, é 3 semanas, tô na Flórida, gente, abençoada por Deus, Deus me trouxe pra Flórida, tá? Isso aí é bênção pra quem é de Fargo, é tipo assim, um upgrade, eu acho que eu fiquei mais feliz do que os israelitas quando chegaram na Terra Prometida, sabe? E aí, ó, esse chá é maravilhoso. O que que ele é? É o Crazy Chá esse aí. Ele muda a sua saúde mesmo, principalmente de esôfago. Ele é gengibre. Olha isso, gengibre. Lá vai as doidas me pedir depois pra dar uma de mulher de receita, tipo a Martha Stewart aqui dos Estados Unidos. Ó, gengibre, abacaxi, clove, o que, que é clove, gente, em português? É muito chique quando a pessoa esquece a palavra em português, né? Esses pauzinhos, sabe esses pauzinhos? Como é que é clove em português? Sabe esse daqui? Clove, põe canela em pedaço, essa em pau. E aí você ferve, gente. Vocês não sabem o que é esse chá, ó. Ó, eu fervi aqui. E aí eu ponho aqui na minha... Vou mostrar pra vocês. Esse chá,
Quem quiser pôr um melzinho, sei lá, uma coisinha. Esse chá é uma delícia. Isso, doidas. Cravo, canela, abacaxi, gengibre. E pode colocar maçã também. É que acabou minha maçã. Hoje é o dia que eu faço compra. Vamos pro mercado. Segunda-feira. Aquelas assim, né? Tem o dia certo, senão a gente esquece. Então, se você tem alergia ao abacaxi, põe maçã, gente. E vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Esse chá, ele salvou o meu estômago, meu esôfago. Eu parei de ter azia. Gente, qual é o nome daquele médico? A Yanê que me ensinou. A Yanê não tá aí. Doidas, hoje eu vou falar pra vocês. Você sabe que foi muito importante dar esse tempo da mídia social, né? E eu falei no Stories, não sei se você viu. Eu tive uma crise mesmo, de pensar em não voltar. Mas, por favor, nada a ver com vocês. Coisa minha mesmo, sabe? De rever valores, de rever. E nesse processo de ficar comigo, de deletar o Instagram... Onde eu vou? Será que esse sol vai ficar muito na minha cara? Vocês vão perceber que eu tenho que fazer botox aqui? Deixa eu ver. Gente, agora pra tombar, eu vou mostrar... Assim, a casa é pequena, né? É uma townhouse. Mas pra tombar, olha a minha vista. Gente, isso é o mar. E eu vivi em Fargo. Por isso, amiga, eu não sei onde você tá. Mas Deus é Deus da promessa. Deus é o Deus da terra prometida. Deus é o Deus que tá no deserto. Ele tá com você e ele vai te trazer... Isso é minha terra prometida. Eu, às vezes, me belisco. Sabe o que eu falo assim? Deus... Uma amiga minha, Vera, ela fala assim pra mim... Cris, Deus às vezes demora. Deus às vezes demora. Mas quando ele dá bênção, ele exagera na bênção. Gente, olha a minha vista. Não fique com inveja. Se inspire. Se inspire no que é o nosso Deus. Porque isso aqui foi um milagre de Deus na minha vida. Quem sabe a minha história sabe, tá? Quando vocês põem essas risadinhas, eu fico assim, tá rindo do quê? A minha filha falou pra eu não usar esse filtro, que eu sempre uso, porque eu não sou de pesquisar filtro, né? Vou passar minha vida pesquisando. Será que eu posso sentar aqui nesse solzinho? Mostra os botox que eu tenho que fazer, ó. Deixa eu ver. Eu fiz botox uma vez, gente, mas eu tô sentindo que essa minha testa tá caindo. E as minhas amigas, tudo faz uma boa, mas eu tenho medo porque tem umas amigas minhas que faz botox que eu não reconheço mais ela, sabe? E eu tô com 44. Vamos lá, gente? 44! Prima Cris! Que saudade de você, prima! Tá no Canadá, agora você vai vir me visitar, né, prima? Quando eu tava em Fargo, era cheia de desculpa. Você vai ver, daqui a pouco, quando eu vejo, ela tá com os filhos aqui. Vem me visitar, prima! Né? Gente, e a Luana fez um comentário aqui, ó. Se eu ficar 2 dias sem estar no Insta, já não dá vontade de voltar. Mas como meu propósito é maior, eu continuo. Mas precisamos filtrar essa vida online. Gente, podem fazer pergunta. Eu entrei só por entrar de saudade, mas eu quero estar compartilhando, principalmente nessas próximas semanas, 5 poderes que eu sinto que esse novo mundo que a gente está vivendo, tá? 5 poderes que... foi tirado da gente. Principalmente depois da mídia social. Gente, foi num processo de oração. O pessoal, eu tava falando com uma amiga minha, né? Ela adora, ela tava me falando do clube das 5 da manhã, né? Aqui nos Estados Unidos tem o 5 a.m. club. Que a mulherada pessoal, homem, acorda às 5 da manhã. Eu brinco, mas é verdade. Principalmente de segunda-feira. Toda segunda-feira eu faço parte do clube das 4 da manhã. Então, eu adoro me reunir com 2 amigas minhas. Uma de Los Angeles, a Chica. Outra do Brasil. E a gente adora orar na madrugada. Eu adoro acordar de manhã pra orar. Né? Então, eu brinco que enquanto o pessoal tá acordando das 5 da manhã, o meu clube das 4 tá orando pra você conseguir acordar às 5, entendeu? Então, toda segunda-feira é o meu momento de acordar 4 da manhã. Nada de 5. 5 eu já tô lá, já tô lá. O povo das 5 tá achando. Eu já cheguei, amiga. Eu já tô com Deus, eu já louvei, eu já orei, eu já escrevi, eu já... Aí chegou o povo das 5, ó, é a hora que eu já tô, entendeu? Então, eu não faço todo dia. Mas de segunda-feira eu acordo 4 da manhã. E hoje foi muito linda a oração que eu fiz com a minha amiga Tica. A doida tava... Puxa, eu acho que era 1 da manhã ou 2 em Los Angeles. Mas a gente não importa a hora, né? Eu convidei, então foi 4 o meu horário. Gente, uma abelha aqui. Ô, gente, vocês assistiram... Ok.
Quem leu o livro Diva sabe que eu tenho um negocinho com a beira, né? Fui picada. Gente, primeira coisa que eu queria falar desse tempo que eu fiquei fora. Então, eu vou estar falando esse mês todo sobre os 5 poderes que eu creio muito forte, que Deus assim, me revelou em oração. E, claro, eu fui estudar em pesquisa e estou estudando, que tiraram da gente, principalmente a mídia social. E para mim foi assim... Se você parar para pensar, né, o Instagram, ele é, de acordo com pesquisa, e teve uma pesquisa fantástica que foi feita pelo Departamento de Public Health, de Saúde Pública, do United Kingdom, né? E foi uma das pesquisas mais profundas, mais assim, completas. Eles entrevistaram 1.500 adolescentes, tá? E eu achei fantástica essa pesquisa. Então, o que acontece? Abafou o som? Voltou? Como abafou o som, doida? Se eu colocar aqueles negócios de fio lá, vamos pôr aqui, fio, melhor, né? O fio melhor. Áudio melhorou? Então, e eles fizeram essa pesquisa. Quem quiser, depois eu compartilho, tem um link. Cadê? Eu tenho um negocinho de fio aqui, peraí. E eles... hoje é segunda-feira, a casa tá meio bagunçada, tá, gente? Então eu não vou me gabar. Eu não vou ser... Se você tá procurando como montar sua mesa de Natal, você veio pro Instagram errado. Onde tá o fiozinho, gente? Aquele fiozinho é ótimo, que fica um som. Tá melhor o som? E eles fizeram essa pesquisa com 1.500 adolescentes. E descobriu-se o quê? Eles fizeram 5 plataformas. Instagram, Facebook, YouTube. Então, o que que mostrou? YouTube, ele tem o quê? Ele tem... É o primeiro, vamos dizer, em trazer mais saúde mental para você. Claro, se você souber o que escolher no YouTube, porque o YouTube, ele tem uma coisa de informação muito grande, né? Então, se você se informar com os vídeos certos, mas ele te dá uma independência, né? Eu vou assistir a hora que eu quero, a hora que eu posso, a hora que a minha família tá dormindo. Qual foi a pior plataforma que afeta a saúde mental? O Instagram. Essa aí que a gente tá, né? O sistema dele, e claro, gente, tudo pode ser usado pro bem e pro mal. Isso aí é lógico, tem muita coisa boa no Instagram que você... Mas o sistema que ele foi criado, o que que acontece? Toda vez que você recebe um like, né? Você põe uma foto, recebe várias likes, você aumenta a dopamina. Você aumenta a oxitocina. Eles falam muito da dopamina, mas eles esquecem a pesquisa do Paul Zeck, que mostra o quanto aumenta a oxitocina, que é uma sensação de conexão, mas ela é falsa. Ela não é verdadeira, né? A gente se sente conectado muitas vezes, mas eu vou chegar onde eu vou falar que Deus me revelou esses 5 poderes que a gente está perdendo. Eu vou falar de um hoje, que eu quero que você aplique na tua vida, tá? E tem muita coisa boa que o Instagram faz. Eu não tô aqui só. É como a gente usa isso pro nosso bem, né? Pra gente se libertar e não ser escravo da mídia social, mas a gente usá-la realmente pra exercitarmos a nossa liderança. E eu acho que é isso que tá acontecendo, né? Eu lembro que quando eu falei que eu ia sair por 3 semanas, várias pessoas falaram: ah, você vai perder seguidor. Eu falei: eu não perco seguidor porque eu não tenho seguidor. Eu não gosto de gente que me segue, isso é uma coisa chata. Uma pessoa seguindo o tempo inteiro é uma coisa chata. Eu vejo você como líder. Você é líder da tua família, você é líder dos seus pensamentos. Nós somos líderes aqui, você não tá me seguindo. Eu falo isso de coração, quem me conhece sabe. E eu fiquei, por exemplo, uma coisa linda esse tempo que eu fiquei fora foi ler as histórias de vocês. O Crazy é o novo normal. Que eu vou querer continuar. Eu quero estar fazendo dessa plataforma um lugar onde não seja apenas a minha voz, a minha história, mas a sua voz e a sua história, né? Eu falo tanto de... Você vai lá no Instagram, liderança feminina. E aí, pronto, só lidera eu, só escuta eu. Que raio de liderança é essa? Que trabalho é esse que eu tô fazendo? Que eu só tô colocando a minha voz e não tô dando espaço pra sua? Então, pra mim, o Crazy é o Novo Normal me mostrou o quanto, assim, eu vou ser muito sincera, gente, e desculpa, assim, eu já peço desculpa de antemão, se tem pessoas que vão incomodar ou vão
eu realmente pensei em não voltar para o Instagram. Por quê? Você sabe da minha história. Eu comecei o Instagram a novembro, dezembro, janeiro. 1 ano e 2 meses, tá? Então, o Instagram não me criou. Eu faço esse trabalho de liderança, de fé feminina há 20 anos. Né? Fé nos últimos 10. Mas assim, me formei em psicologia, estudei, tenho grupos de mulheres, dou eventos, trabalho em empresa, em times femininos. Então, eu não entrei no Instagram para o Instagram me criar. Eu já tenho o meu trabalho com mulher e o Instagram foi uma plataforma que me mostraram, Cris, você tem que entrar para democratizar esse conhecimento que eu tenho, né? E que Deus me abençoou. Só que eu comecei a realmente a me incomodar, eu vou ser muito sincera, das pessoas assim, não, porque você tem que mostrar pelo menos 5 vezes, pelo menos 5 vezes você tem que aparecer no stories para ser bem sucedida. E quando eu vi, gente, eu vou ser muito honesta, foi o dia que caiu assim a ficha, eu sou das antigas, doida Sara, 44 anos, na época da ficha. Eu tinha ficha, uma coleção de fichas. Que eu tinha que ligar pra minha mãe pra me pegar no treino de basquete, que eu jogava basquete. Apertava a ficha, colocava lá. E eu fiquei um pouco assim. Quando eu vi, eu tava fazendo aula no YouTube, pegando livros pra como eu influenciar mais as pessoas, como. Quantos stories eu tenho que fazer? E ali eu fiquei um pouco. Me bateu esse negócio. Eu falei, gente, pera lá. Não, isso não sou eu. Eu não vou. Eu vou falar de coração. Eu não vou pensar. Eu não fui criada por Deus. Eu não estudei o que eu estudei pra ficar pensando em quanto mais seguidoras eu vou atrair. Eu não vou mais perder meu tempo, eu não nasci pra isso. Esse tempo, eu quero estar fazendo o que eu tô fazendo nas últimas 3 semanas, pesquisando o efeito da pandemia e da mídia social na saúde mental do ser humano e como a gente pode se libertar disso, porque nós estamos vivendo algo que a humanidade, que nossa geração nunca viveu. O efeito que isso tá tendo em mães que se sentiram fracassadas, que não conseguiram nem ensinar os seus filhos. O efeito na minha filha de 15 anos, que começou o college, a high school, e até hoje não teve um evento da escola, e que se sente, mãe, eu tenho amigas, mas eu queria ter mais, eu não consigo, porque metade da escola não está presencial, e ela está lidando com coisas que eu, como mulher, eu, como adolescente, eu, como terapeuta, nunca vivenciei. Todos os terapeutas do mundo têm que ser muito humilde agora e falar, eu não sei. Deixa eu pesquisar, deixa eu tentar te ajudar, não sei. Então, quando eu me vi fazendo um cursinho para tentar ver quantos mais seguidoras, naquele momento eu falei, para Deus. Porque, gente, lembra? Uma amiga minha falou assim para mim, nossa, como você se sente, Cris, que o seu livro Doidas no Divã foi best-seller no Brasil. Tá sendo best-seller no Brasil. Gente, quem sabe da minha história, eu já fui best-seller 2 vezes. Com o livro Divas no Divã, foi um estouro no Brasil, e com o livro Cinderela de Saia Justa. Eu fui, quando eu vim para os Estados Unidos, eu era uma das palestrantes mulheres mais cogitadas no Brasil. A última palestra que eu dei no Brasil, eu nunca me esqueci, foi na Pague Menos, em Fortaleza, acho que foi, sei lá, 8 mil pessoas. Gente, mesmo com tudo isso, com todo esse sucesso, com todo o conhecimento que eu tinha como psicóloga, sabe a vida que eu criei para mim? Eu era bem sucedida, eu, aos 28 anos, ganhei muito dinheiro, o DVD Divas no Divã foi o DVD mais vendido de teatro do Brasil até hoje. Eu lembro quando deram um cheque de 1 milhão e pouco, foi a primeira vez que eu falei, gente, nunca sabia que podia, tanto zero tá num. E sabe o que aconteceu comigo? Eu me olhei, tava com o casamento quebrado, querendo o divórcio, depressão,
síndrome do pânico, 40 quilos acima do peso. Essa foi o sucesso que eu fiz pra mim. E muito bem sucedida profissionalmente. Se eu tivesse Instagram na época, nossa, o povo ia ficar babando na vida que eu tinha. E dentro de mim, totalmente quebrada. Essa foi a vida que eu criei sem Deus. Até que eu convidei Deus pra minha vida. Até que eu percebi que a terapeuta que eu sou é muito pequena diante do terapeuta que é Deus. E eu conheci esse Deus através do quê? Dos ensinamentos de Jesus. Não tenho religião. Não quero me colocar em caixinha. O Jesus que eu conheci, o Yeshua, o nome dele, de hebreu, que eu chamo de chuchu, meu chuchu, ele foi contra esse estabelecimento que quer prender as pessoas em caixinha. E eu também sou. Então hoje essa é a minha história. A minha história, eu tô aqui não pra você me seguir, mas seguir o terapeuta que me libertou, porque eu, gente, sem ele, sem esse terapeuta, sem Jesus na minha vida, eu não sou nada. Então, a primeira coisa que a gente tem que entender é parar de idolatrar as pessoas através disso. O meu filho quebrou o braço, eu até comentei rapidinho. Um menino de 4 anos quebrou o braço nesse tempo. A gente posta essas coisas. A crise que eu passei uma crise, porque eu sou daquela época, gente, que não existia Instagram. Não existia Facebook, não existia YouTube. O que eu fazia? Eu dava uma palestra, eu fazia um treinamento com uma mulher, eu voltava pra minha casa, eu olhava no olho da minha família. Eu não tinha que ficar postando, olha, eu tô aqui dando palestra, olha como eu sou poderosa, me segue que você vai ser como eu. Como assim? Eu não quero que você seja como eu quero que você seja quem Deus te criou pra ser. Eu não sei. E você também não sabe que os planos de Deus são muito maiores que os seus. Então me incomodou muito esse mundo. Eu acabei de mudar pra Flórida. Eu morava em Fargo, agora eu moro em Boca, aqui na Flórida. Quem eu sou aqui na Flórida? Uma mãe com um filho de 4 anos, uma filha de 15, tentando conectar. Quase um ano atrás, eu não tinha esse Instagram. Sabe quantas pessoas, essas 3 semanas que eu peguei de férias? Férias. Eu avisei vocês, eu arrumei todos os vídeos, a Gi que me ajuda, a gente sentou, eu com muito carinho, eu falei, Gi, eu cansei de mim mesma. Gente, escreve aí. Eu cansei de mim mesma. Então, se você não cansou de ficar me vendo em stories, você tem algum problema. Eu vou fazer terapia em você. Eu cansei de mim mesma. Eu já me libertei de mim. Então, eu não quero o tempo inteiro, uma coisa que eu vou começar a fazer nesse Instagram, eu vou avisar pra vocês agora. Toda terça e quinta você não vai ver nada de mim. Eu vou entrar segunda, quarta e sexta, terça e quinta. Eu quero que você entre no meu Instagram. Eu quero Crazy é um Novo Normal. Eu quero saber a história de mulheres que seguiram a voz de Deus. Eu quero mulheres que já estão ajudando outras mulheres. Que tem uma mensagem, que tem uma frase. Eu quero você brilhando. Para, gente. Quando eu vi, eu vou ser muito sincera. Sabe essas fotos de Fargo? Eu vou ser muito sincera. Vou ser sincera porque quem gosta já sai. E quem não gosta e quer também ver, aprender, fica, porque não precisa só gostar de mim pra estar do meu lado. Eu tirei aquelas fotos na Flórida, no Fargo, né? Na neve. Gente, vocês não sabem como eu não gosto de sentar pra fazer maquiagem e tirar foto. Eu cheguei pra Gi e falei, olha, que seja meu último photo shoot, eu não sei o que eu faço, eu não gosto desse mundo. A Gi, acho que já ficou desesperada comigo, né, Gi? Falei, eu não gosto, eu não vou ficar fazendo maquiagem. Eu quero usar meu tempo pra estar sendo usada através de tudo que eu passei, do ensinamento de Cristo que eu procuro na minha vida todos os dias. Ajudar você a brilhar. Eu não quero. Gente, eu sou terapeuta, ponto. Essa ilusão que eu sou algo especial é essa mídia social que está criando. Isso é uma ilusão. Eu tive 3 pessoas em Boca que eu tô louca para conhecer melhor, que tem filhos da minha idade. Sabe qual foi o recado? Eu tô vendo que você tá tão ocupada. Quando você puder, você me liga. Gente, não, desculpa, não. Agora eu vou tombar também, né? Olha essa xícara. Crazy é o novo normal. Fiz pra mim mesma. O povo fala,
põe pra vender. Não sei como fazer essas coisas. Pra lembrar. E aqui embaixo, ó, Crazy é o Novo Normal, 1 Coríntios 1:25. Que fala que a loucura de Deus é mais sábia que a dos homens. É pra eu acordar toda manhã e lembrar que eu tô aqui pra viver a loucura de Deus, não a minha sabedoria. Porque ela é muito fraca, gente. Vocês não querem essa marca? O povo falou, Cris, você pode ganhar dinheiro com isso. Gente, eu não... Eu quero, se for pra ganhar algo desse mundo, é ganhar vidas pra Deus. É isso que eu quero. Estou sendo muito sincera, gente. É, e essa amiga me ligou, três amigas me deixando um recado. Eu liguei pra uma e fiz assim, eu tô de férias. Ela, como assim? Não, porque no seu Instagram. Eu falei, amor, eu tô de férias. Eu não tô fazendo nenhum post, nenhum stories. Claro que eu posso tomar café com você. Então, o que que eu senti? Que até atrapalhou um pouco a minha conexão com a tribo aqui de Boca. Com essas mulheres daqui que me olham... Gente, eu larguei a Workaholic há muito tempo atrás. A mulher que não tem tempo, me escuta, pra tomar cafezinho no meio da semana pra aquela amiga que vende os óleos essenciais da doTERRA, amor, tá tudo errado na tua vida. Vou repetir, isso é muito profundo. A mulher que construiu uma vida e um schedule... Você olha a sua agenda e você não tem tempo pra tomar cafezinho com aquela amiga que vende óleos essenciais da doTERRA. Gente, doTERRA não tá me patrocinando, mas eu adoro uns óleos essenciais, tá? Você tá entendendo? Gente, eu tenho tempo. Eu tenho tempo. Hoje mesmo vou almoçar com a Adri, né? Uma mulher maravilhosa que eu tô louca pra conectar. Aí, falei com meu marido, 5:30, vou levar a Ju. Sabe a Ju que tá sempre aqui, que eu sempre tô brincando com ela? Vou ler pra Ju, que ela se tornou americana, conseguiu essa conquista. E mulher é assim, né? Falei, Ju, vamos comemorar. Eu sei como é difícil se tornar americana. Eu também passei pelo teste, estudei. Ela, não, tá bom, aquela coisa de não querer. Eu falei, imagina, a Ju, um amor, abriu portas pra mim, me apresentou pessoas aqui incríveis. Tô indo comemorar hoje com ela, vamos tomar um vinhozinho. Só que o que que o povo vê aí na internet? Ai, a Cris tá ocupada. Mentira, gente. Eu tô ocupada com aquilo que eu quero. O que eu não quero, não tô. Gente, eu vou falar agora. O primeiro poder. Ju, você tá aí, doida? Vamos hoje comemorar, Ju. Eu e você. Vamos comemorar que você se tornou americana. Gente, é muito difícil conseguir isso. E mulher, eu vou aproveitar, pegar no pé da Ju. E de todas nós mulheres, como a gente tem dificuldade de receber, né? Como a gente tem de... Quem aqui tem dificuldade de receber? Levanta a mão. A Ju mal me conhecia, abriu as portas pra mim, me colocou num grupo de mães maravilhoso, que meu filho tá conectando, uma pessoa de Deus. E pra mim é uma gratidão poder contribuir, sabe? Mostrar o meu carinho por ela, valorizar essa conquista de ter se tornado americana. E a primeira coisa que ela falou, não, imagina, né? Quem aqui é assim, né? A gente tem dificuldade de receber da vida, né? Ora pros outros, hora que é bênção, vem pra... Ai, não, meu Deus. Pequenininha, né? Como o Nelson Mandela fala, a gente não vai ganhar nada sendo pequenininha. O mundo não vai se beneficiar com a gente se colocando pra baixo, né? Olha aqui a Jéssica. Isso foi forte, Cris. Não ter tempo para café com as amigas. Não quero mais isso pra mim. Não, amor. Amor, imagina. Produto da Natura, adoro os produtos da Natura, gente. Eu vou no Brasil, a primeira coisa é encontrar minha amiga que vende Natura, porque eu já pego aqueles perfuminhos de criança, é um sucesso aqui nos Estados Unidos. Minha filha, minha amiga americana, ela usa, juro, eu não sabia disso, tá? Ela usava lá de Fargo, ela é chiquérrima, tipo aquela mulher que você entra no Pinterest dela, você fala assim, nunca convido pra minha casa. Eu não tenho Pinterest, tá? Mas uma amiga minha tinha, e mostrou o Pinterest dela. Minha filha, na hora que eu vi a mesa daquela mulher, eu falei assim, café na minha casa, ela não veio. Ela é muito chique. E ela tinha... É, na época que eu tinha a Luísa, imagina, a Luísa tinha uns 5 anos. O filho dela também tinha uns 5 aninhos. Que menino brinca até uns 8, né? Depois descobre que é menino e menina. Elas são melhores amiguinhos. E ela toda... Não, faz tanto tempo isso. Não, e ela descobre o perfume da Gucci. Ela dá perfume da Gucci no filho. Ela falou, ah, esse perfume da Gucci é tão leve, né? Que eu adoro. Aí eu falei, ah, tá. Aí um dia ela pega o meu filho e ela cheira o Natura, gente.
Eu podia virar Instagram e ganhar dinheiro com esses produtos que eu falo. Gente, tem aquele produto da Natura, esquece, não tem igual. Olha, minha filha, ela tombou, ela falou, que perfume é esse? Eu falei, ah, amor, é, eu pago caro, viu? Eu pago caro, você entendeu? Então, gente, nem sei porque eu tava falando isso. Ah, porque você tem que ter tempo pra abrir, aqui ó, Mary Kay. Meu, gente, a Mary Kay, vamos ser sinceros, empoderamento que vocês têm, para que eu não sou boba. Eu já fui chamada aqui nos Estados Unidos, para que eu dei palestra pro grupo da Mary Kay. Vocês são muito empoderadas, né? Vocês vão sofrer na pandemia, esse grupo da Mary Kay. Fala a verdade, que eu sei as palestras que você recebe, gente, fantástico. É, então, gente, eu até conversei com a Ju, então eu vou voltar, óbvio, porque a gente tem que estar sendo usada por Deus aonde Deus nos pede. Eu tive uma oração, falei, Deus, eu largo o Instagram, sabe por que eu largo numa boa? Amo vocês, mas vou falar a verdade. Porque é tão novo isso pra mim, e o que eu tenho saudade é estar num grupo de mulheres, não vejo a hora desse filho da mãe desse Covid. Não, minha mãe fala, filha, temos que ter amor. Minha mãe é toda doidinha, minha mãe, filha, minha mãe pegou Covid, gente. Não sentiu quase nada. Não sofreu nada que eu sofri. Eu falei, mãe, o que você fez? Ela fez assim, eu fiz paz, filha. Você tem que abraçar o processo. Eu fiz paz. O Covid virou meu amigo. E eu falei pra ele, olha, faz o que você tem que fazer no meu corpo e vai embora. Eu falei, mãe, por que você não me avisou isso antes? Você vê, por isso que eu sou doida, né? Você tem uma mãe doida, você é mais doida que ela. Mas é uma terapeuta. Minha mãe, você vai ver quando ela vir aqui nos Estados Unidos. Minhas amigas de Fargo choraram mais porque minha mãe foi embora do que eu. Porque elas, quando eu chegava em casa, era cheia de brasileira tomando café. E minha mãe ajudando, e ela dá conselho de carreira. Minha mãe é ótima. Então, o Covid não fez nada na minha mãe. Nada. 74 anos, teve pneumonia. E ela falou, filha, eu fiz paz com o Covid. Eu falei assim, vem no meu corpo, faz o que vai embora. Agora, a guerra que provoca a doença. Eu falei, por que você não me avisou isso? Porque eu tava com uma guerra daquele Covid, orando pra Jesus. Teve 2 dias que eu achei que eu ia passar daquilo, sabe? Luana, compartilha no Stories. A Luana hoje está começando a maratona dela. Amada, eu lembro o primeiro... Olha, eu tô emocionada. Eu lembro quando você fez o primeiro live comigo que não deu certo. Você ficou nervosa, caiu, lembra? E que bênção tá o seu trabalho. Compartilha hoje no meu Stories que eu vou compartilhar pra todo mundo te apoiar. Às 9h30. Pode começar. Tenho orgulho de você, viu? Tá vendo? É isso que eu quero, gente. Eu quero a voz da Luana. Então, assim, toda terça e quinta, terça-feira vai ser Crazy é o Novo Normal. Eu quero histórias de mulheres crazy que ouviram a voz de Deus. E de quinta-feira eu quero voz dessas terapeutas do mundo. Você pode ser mãe com filho, sabe? Você colocou um vídeo, algo, compartilha comigo que eu vou estar repostando toda quinta-feira a sua voz, a sua liderança, tá? Só que eu não sei o nome do que colocar na quinta-feira. Eu tava pensando uma coisa muito criativa, mas não me veio nada, né? Então, vocês pensam que é tipo, você é o terapeuta, sabe? Eu quero que vocês sejam terapeuta. Porque eu cansei de mim mesma. Totalmente cansei. E aqui, eu vou falar pra vocês... eu tô aprendendo muito, gente, né? Por exemplo, o Instagram. Nessa última pesquisa... Eu vou ver se eu dou uma traduzida e ponho pra vocês aí. Tá vendo? Eu vou pedir pra Gi, ela é boa também em tradução. Olha o que acontece. Gente, eu tenho almoço meio-dia, eu tenho que terminar logo isso aqui, porque eu quero falar o primeiro poder que a gente tem que pegar de volta. Hoje eu vou estar falando esse mês todo de 5 poderes, tá? Que eu sinto que a mídia social e esse novo normal roubou da gente. E isso está atrapalhando a nossa saúde mental, tá? A nossa paz, a nossa liderança feminina, seja na nossa família, seja numa área que Deus está te chamando para atuar. E o primeiro poder eu vou falar daqui a pouco para vocês, tá? E eu vou avisar a partir de hoje, segunda, quarta e sexta, eu entro no Stories quando Deus colocar no meu coração, mas de terça e quinta vai ser vocês,
tá? A gente vai estar colocando frases suas pra você compartilhar com a gente. Eu quero a tua história de terça-feira, hashtag Crazy é o Novo Normal. Conta a história de mulheres que ouviram a voz de Deus, que cometeram a loucura de seguir a voz de Deus, né? Eu quero a sua história, eu quero que outras mulheres conheçam você. E de quinta-feira, eu quero o seu conhecimento, o seu conteúdo aqui, tá? E de sábado, você já sabe que é... Você pode compartilhar os seus produtos e tal. Usar essa plataforma para compartilhar com outras mulheres, tudo bem. Agora, eu ficar fazendo cursinho para atrair seguidor, que eu já não gosto de gente chata que me segue, me lembra a Elizabeth, da quarta série C. Quem caiu na quarta série C sabe que não vai ser um ano muito bom, né? A gente sempre queria ser na A e na B, não era? Ei, Ju, a gente falou sobre isso. Eu caí, Tera Crazy, não sei, vamos ver. O que, que vocês vai dar ideia que vocês acham que tem que ser na quinta-feira? Que é você dar o seu conteúdo. Mas terapeutas da vida real, tô gostando disso. Mas é muito comprido, tem que ser um hashtag. Isso é legal. Real therapist. Não. Nossa, aí o CRP uma hora vai... Bom, eu já me cacei, né? Porque o CRP tentou pegar até o nome terapeuta das pessoas, né? E perderam na justiça. Vai falar, ah, ela é doida, largou o título, agora tá dando o título pra pessoa que nem é terapeuta. Gente, quem leu o livro do Roberto Crema, por favor, anota. Não, é do Jean Villeloupe, não é? Terapeutas do Deserto. Imagina, às vezes um pastor é o maior terapeuta, sua avó é a maior terapeuta da sua vida, a empregada que trabalha na tua casa é a melhor terapeuta da sua vida. Tem coisa, minha filha, que título nenhum pode te dar. É só a sabedoria de Deus que te usa. Né? Quantos terapeutas da vida? Oh, gostei, terapeutas da vida. Vamos pensar? Life therapy, ó. Mas terapeutas da vida, eu tô gostando. Quinta terapia. Vamos pensar aí, já vão pensando o que vocês vão compartilhar comigo, porque eu vou estar repostando pelo menos uns 3 reposts toda quinta pra gente... Ou, né, se for só um que realmente valeu a pena, vamos ver. Gente, então essa foi a crise que eu passei, porque eu... O Instagram, ele passa uma imagem que realmente... Eu sou só uma terapeuta e muito ruim ainda. Eu preciso de Deus, ele é o meu maior terapeuta, tá? Sou uma terapeuta, nossa. Quer dizer, eu nem sei eu cuidar das minhas próprias coisas. Quinta terapia. Terapeutas da vida, tá gostando, hein, gente? Terapeutas da vida. É alguma coisa com doida, não? Sai um pouco da doida, né? O que vocês acham? Vamos pensar, me manda. Gente, e aí eu vou falar aqui pra encerrar pra vocês, que eu vou ter que tomar banho, senão eu vou assim de ginástica mesmo contra a amiga, né? Não, mas eu não quero sair da crise, ó. A crise, ela é ótima, gente. Existe criatividade na crise. Epa, Ju! Terá pirando. Se a gente não usar pra isso, vamos usar pra alguma coisa. Terá pirando. Gente, não rouba, que foi minha amiga Ju que deu. Ou ela usa ou ela dá pra mim de presente. Terapia pirando. A gente vai usar pra alguma coisa, Ju. Você me dá permissão? Crazy de crazy. Bom, eu vou fazer um post só pra isso. Vamos? Vocês me ajudam? Eu vou encerrar aqui. Vou passar por rapidinho, mas depois eu vou fazer uma live ou algum Zoom. Eu tenho que entrar no Zoom, gente. Todo mundo no Zoom, menos eu. Top terapiando. Terapirando. Não, isso é muito bom. O primeiro poder que eu sinto que a mídia social tá roubando da gente é... Eu vou falar em inglês, mas eu vou traduzir em português. É the power of one. É o poder do um. Marca aí. Um poder que a mídia social e esse novo normal, se a gente não tomar cuidado, tá tirando da gente. É the power of one. É o poder do um. O que que é isso, gente? Eu bati um papo com uma amiga minha. Ela é muito capaz. Ela estava falando quanto ela quer começar a trabalhar, ajudar mulheres com nutrição, com não sei o quê. E como ela está fazendo curso o dia inteiro para aprender o Instagram, barará.
E eu lembro que quando eu me formei na faculdade de psicologia, que eu queria usar, né, esse conhecimento para ajudar vidas, a primeira coisa na minha cabeça era assim: Deus, me dá aquela primeira pessoa, aquele primeiro cliente. Eu não sei o que Deus está pedindo para você, mas não perca o poder do um. Tem mulher que em oração fala assim para mim, até em grupo: ah, eu quero o meu ministério, Deus me dá um ministério. Pede uma mulher. Não pede um ministério. Pede aquela uma pessoa para você olhar no olho e orar. Acorda de manhã todos os dias e fala: Deus, me usa para uma pessoa para fazer a diferença. Os maiores milagres da Bíblia que a gente usa, que pastor, que padre, que falam, pode ver a maioria. É quando Jesus olhou no olho. É quando ele foi o grande terapeuta falando com aquela uma pessoa. A mídia social está fazendo você ver as pessoas e o que você faz como números. Ai, esse meu post só deu 300 likes. Que isso, gente? O poder do um. Pega de volta the power of one, que esse mundo tá tirando. Gente, até o Facebook fez pesquisas e publicou falando que a pessoa que fica mais que 2 horas na mídia social tem tendência à depressão e suicídio mais do que qualquer outra. Se a própria empresa tá alertando, marca o que eu tô te falando, porque isso vai acontecer. Porque o que é verdade, ninguém pode tirar. Vai ser o dia que quando você entrar no Instagram, no Facebook, onde for, você vai receber o mesmo anúncio que você recebe quando você vai comprar um cigarro. Porque essas mídias sociais, elas aumentam a liberação de dopamina. Elas criam vício. Celular não é para levar pro teu quarto, é para deixar carregado fora. Por quê? Porque se você acordou de manhã e a primeira coisa que você pega é o seu celular, você está viciada. Ah, mas é um alarme. Compra outro. Baratíssimo alarme. Você vai deixar alarme. Tem um monte de mulher capaz aí que tá me ouvindo e que tá se sentindo para baixo. Deus quer te usar. E você tá vendo quantas pessoas entrou no seu Instagram ou não. É esse algoritmo, gente. Eu não pago. Uma vez eu coloquei 10 reais, 20, sei lá, o valor. Aí eu vejo um monte de like. Eu parei com isso, para, não vou ficar pagando. Porque eu não tô preocupada com várias seguidores. Eu tô aqui pro poder do um. Como Jesus fala em João 10:30. O Pai e eu somos um. O mundo tá tirando o poder do um. Vamos falar de amizades. Estão ouvindo o barulho aqui? Eu conheci uma mulher aqui em Boca. A gente teve uma conversa muito legal. Ela me apresentou... Ela me levou para uns cafés. Uma mulherada badalada. Ah, ela... Essas são minhas amigas. Essas são minhas amigas. E aí... Eu virei... Ela chegou no carro e confessou que eu fiz uma live. Ela falou assim: nossa, mexeu muito comigo, que eu me sinto muito sozinha aqui em Boca. Falei: nossa, pensei, ela deve ter morado daqui a pouco, mudou pra cá há pouco tempo. Eu tô aqui há 6 anos. Eu falei: pera lá, você tá aqui há 6 anos, você me apresentou 2 grupos de mulheres super divertidos que você chama de amigas. Por que você tá sozinha? Sabe por quê? Porque não tá trazendo pra vida o poder do um, daquela uma amiga. Acontece muito quando o brasileiro muda pra fora, porque nós somos uma cultura tribal. Então a gente largou a família, a mãe. Imagina, eu morava com a minha mãe, minha irmã morava na frente, meu irmão, minha avó e a minha prima Suzlia a 4 quadras pra trás. A minha família, todo mundo junto. Quando eu cheguei aqui, o que eu faço? Eu quero ter tribo do meu lado, né? E eu lembro que os primeiros 3 anos que eu morei nos Estados Unidos, eu tô aqui há 15. Eu tinha várias amigas, assim, que eu comecei a fazer em fago, mas era grupo daqui, grupo dali. E na hora que eu precisava de uma amiga pra chorar, pra ser totalmente raw, como fala em inglês, totalmente raw, é crua. Eu não tinha. Por quê? Porque eu perdi o poder do um. Não perca o poder do um. O que que tá acontecendo hoje em dia? Uma outra pesquisa fantástica. Na hora que as pessoas estão com dor, tristeza, crise, o que que elas estão fazendo? Elas estão indo pra droga dela, que é o celular.
celular libera dopamina, oxitocina. Ele tem um poder viciante como o álcool, como a droga. Tá? Então, o que que acontece? As pessoas vão pro celular. Em vez de ligar para aquela amiga, sabe? E falar, amiga, tô mal, tô me sentindo sozinha. A gente vai pro celular. Ai, deixa eu ver o que o povo tá fazendo, ficar com inveja de quem tá na Ilhas Malvinas e eu não. Malvinas? Uma amiga minha foi pra essa ilha. Eu nunca fui, mas eu acho que é chique esse nome. Fui pra Ilha Malvinas, eu não. Ou, deixa eu ver. Ai, olha essa roupa, essa bolsa que ela tem. Eu nunca vou ter uma bolsa dessa. Deixa eu fazer isso. Aí você começa a liberar uma dopaminazinha, se sentir bem. Sua vida não mudou e você fica seguindo os outros igual uma boba. Para com isso, segue a Deus. Segue o teu propósito. Terça e quinta, vocês não vão me ver. Vocês vão ver mulheres dessa tribo, mas eu não vou. Não vou nem encostar no Instagram de terça e quinta e sábado e domingo. A Gi falou, trabalhar com você, você é a pessoa mais doida do mundo. Eu falei, sou. Porque eu não vou ficar... eu estudo o que o Instagram tá fazendo com você, eu vou... Você tá me entendendo a minha crise? Eu não posso, meu... Eu sou terapeuta e só, gente. Eu só sou uma terapeuta. Não tem diferença minha, às vezes, de uma pessoa. Eu sou única do jeito que Deus me deu, mas não me idolatrem. Eu só sou uma terapeuta ainda muito mal. Eu preciso de Deus, Jesus, porque senão, gente, eu falo besteira pra vocês que não vai ser legal. Não perca o poder do um. Daquela uma amiga. Senão, na hora que apertar, você tem uma discussão com o marido, ou você se sente sozinha e você vai no Instagram, vai no Facebook, vai... Para! Eu vou dar um desafio de doida. Eu quero toda semana, toda segunda, que é o dia que eu acordo de manhã, a gente fazer a live louca. E eu passar pra você, porque são desafios que eu passo pra mim. Aplica o poder do um. The power of one hoje. Eu e o pai somos um. Liga pra uma amiga e toma café com uma pessoa, olha no olho. Pensa naquela uma pessoa que você vai ajudar através do seu conteúdo, se você tem conteúdo. E o poder do um, de olhar pra você. E valorizar você, sem ninguém ao redor. Eu vou dar um exercício pra você fazer. Eu faço isso... Em grupos fechados. Mas eu vou passar pra você. Eu sinto no meu coração. Eu sinto vontade de chorar. Mas eu sinto que não é o meu choro. Eu sinto que é de alguma de vocês. Para de dar o seu valor pra número. Para de dar o seu valor pras pessoas. Para de dar o seu valor pra um algoritmo. Para. The power of one. Pega de volta esse poder. Poder de uma amiga. Poder de um livro. Tem gente que fala que não consegue ler um livro mais. Esse exercício que eu vou te dar é assim. Vai pro teu quarto, fecha a porta com chave. Você vai tirar sua roupa inteira. E você vai se olhar no espelho. E primeiramente, eu só quero que você observe os pensamentos que vão vir na hora que você começa a olhar o teu corpo. Quando eu fiz isso pela primeira vez, eu até hoje, eu não uso biquíni. Tô sendo muito sincera. O William foi uma gravidez, assim, um bebê muito grande. Minha barriga tem aquela flacidez, sabe? E eu sou humana, sou perfeita, não sou perfeita. E eu, quando eu vejo amigas saradas que faz aula daquilo, hashtag preguiça, adoro caminhar, adoro uma aula de dança, mas antes eu tinha inveja, eu quero agora falar, ai não. Então assim, eu já falei pro meu marido, aceita, vai ter essa barriguinha, essas pochetinhas, eu tenho medo de fazer plástica. Tava falando com uma amiga minha, será que eu tenho coragem de fazer plástica? Que eu pedi a opinião de um médico, ele falou assim, ó, você é só plástica, nem lipo, nem... Eu tenho medo de... Sabe aquelas coisas aí, sei lá, morrer na operação?
Nossa, tem uma amiga minha que faz umas 10. Então não é nada que eu sou poderosa, que eu sou melhor, sabe? Ah, eu não vou fazer plástica porque eu tô acima. Não, eu sou mulher. Você acha que eu não quero ter uma barriga sarada? Colocar? Não tenho. Entendeu? Não tenho. Meu peito, que era até bonitinho, uma coisa. Ele caiu. Eu amamentei meu filho um ano. Hoje meu peito é uma bola de golfe dentro de uma meia. O que era, caiu. E eu falo pro meu marido, olha, eu gosto de homem romântico mesmo, que olha no olho, então não vou mudar meu peito. Meu peito eu não ligo, não. Engraçado, o peito eu não ligo. Eu taco uns broque, levanta, ó, pá, e vou na fé. Aí só meu marido que vê mesmo que é levantado, é super caído. Eu falei pro meu marido, esquece. Eu gosto de homem romântico, eu quero que você me olhe no olho. O americano é meio obcecado por peito, eu não vou colocar peito. A barriga, eu sou chegada nos tratamentos, mas ainda não sei o que fazer. Eu tenho medo de operação. Então vê o que seus pensamentos vão falar na hora que você se olha pelada. Nua. Você vai ouvir isso, sua barriga. Aquele pensamento vai focar a barriga flácida e não a bênção que Deus me deu, que foi um filho que eu orei por 3 anos no chão e tive dificuldade de engravidar. Aqueles primeiros pensamentos falavam isso pra mim. Olha que barriga feia. Olha que barriga flácida. E não falava, olha a bênção que você carregou um filho aos 40 anos de idade, engravidou, teve uma gravidez linda, um filho abençoado. Os primeiros pensamentos não vão te falar isso. Os primeiros pensamentos vão ver a sua perna que é muito grande, ou a sua coxa que tem celulite, mas não vão ver que é essa perna que te levanta todos os dias e que ajuda você a levantar e ajudar a tua família e fazer a diferença no mundo. Os primeiros pensamentos não vão te falar isso. Eu quero que você se olhe no espelho, nua, deixa esses pensamentos virem. E aí você vai fazer um dos processos, o primeiro processo terapêutico que Jesus usa em quase todas as curas que você vê dele. Peça perdão. Peça perdão para os seus peitos. Peça para essas partes que você não consegue valorizar. Peça perdão. E depois peça perdão a Deus. Por você ficar procurando o mundo, seguindo o mundo. E esquecer do poder do um. Eu e o Pai somos um. O poder que existe só você. Na sua casa. Com seu celular desligado. Você e Deus. Ele é o grande terapeuta da vida. Ele vai te guiar. Ele vai mostrar o seu propósito. Ele vai curar suas feridas. Mas primeiro, antes de Jesus fazer os grandes milagres que ele fez. O que ele fez, gente? Ele ficou 40 dias no deserto, ele e o Pai. E claro que ele foi tentado, a gente é tentada. Ai, e se eu perder o que está acontecendo? Ai, eu tenho que estar mais no Instagram. Ai, se eu não for nessa festinha casada. E aí vai na distração. Não deixa a distração tirar o poder do um. The power of one. Eu só tô aqui porque eu aprendi the power of one, o poder do um. Eu não vejo a hora de Deus me abençoar com a primeira cliente, com a primeira pessoa aqui na Flórida, com a primeira mulher que eu vou sentar, o primeiro grupo de mulheres. Desculpa, eu não tenho paixão por um bando de gente me seguindo, querendo ver a cor da unha, saber a cor da minha unha, gente. Desculpa, tá? Você gosta, eu não quero saber. Porque eu fiz isso. A minha irmã me falava, Cris, você tem que colocar a foto da sua unha. Minha irmã, Graciela, adora Instagram. Quando eu vi, eu tava tirando foto da minha unha. Gente, desculpa. Eu quero usar esse tempo pra tá aprendendo. Pra tá te dando conhecimento que vai te libertar dessas amarras. E você se tornar a doida que Deus te criou pra ser. Eu não vou ficar mais fazendo esses posts, gente. Desculpa, quem gosta. Uma amiga minha falou assim, você fez a comida e não postou. E eu, uma vez eu ia postar uma foto, que eu tava orgulhosa de um salmão que eu fiz com pesto. Adoro cozinhar, principalmente pra amigos. Só que na hora que eu postei, eu deletei. Me desculpa. Na ONG que eu tomei conta, que Deus me abençoou aqui nos Estados Unidos, eu não pude não lembrar da Karen, que sentou, e ela era uma surf couch. O que é surf couch aqui nos Estados Unidos? No Brasil também tem. São mães solteiras que não tem lugar pra morar e elas ficam de casa em casa. E ela chegou com o filho dela de 3 anos no meu escritório.
e falou, me ajuda, eu quero ir para uma faculdade, eu sei que você ajuda mulheres que querem ser líderes, porque eu só gosto de... É minha paixão. Ela falou assim, a sua ONG ajuda mulheres que querem ser líderes, eu quero ser líder, eu quero fazer faculdade, mas eu sou surf coaching. Faz 3 dias que eu não como. Eu não vou postar, desculpa, não consigo. Porque o meu passado, do que eu vivi, sabendo que tem gente no Brasil que perdeu o emprego, eu ficar postando eu no barco, eu fiz isso por 1 ano, me pediam. Me perdoa, eu não consigo. Porque isso está provocando nas pessoas algo que eu, como terapeuta, não posso continuar ajudando. Então, desculpa, a minha crise foi essa. Eu não vou colocar a cor da minha unha. Quando eu viajar, eu não vou postar. Olha, eu tô aqui, desculpa, mas eu vou passar o meu conhecimento, tudo que Deus me libertou, tudo que eu aprendo na ciência, pra ajudar você a se libertar dessas amarras, pra você ter uma saúde mental. Porque o que é luxo hoje em dia, gente? É saúde mental. Porque o mundo tá doente. Nossa, eu não imaginava que eu ia chorar, mas eu quis realmente parar. E aí foi quando uma amiga minha falou pra mim, Cris, faz quem você é. Então assim, eu não vou postar foto de comida, não vou postar foto eu nas Ilhas Malvinas, ainda não fui, mas agora eu quero ir. Não sei, já ouvi falar esse nome várias vezes. Não vou, eu não vou. Sabe por quê? Eu não vou nem postar essas coisas. Ai, mostro. Um dia uma pessoa falou assim, você tem que mostrar o quanto você e seu marido são felizes, porque o povo paga os seus cursos melhor. De uma pessoa grande do Brasil. Só que eu lembro da dor que eu sentia quando eu tava quase pra me divorciar. E eu via as pessoas postando elas felizes com a dor que me causava. Ou do meu filho. Eu lembro quando eu queria engravidar, eu via a mulher falar assim, ai, a gente não esperava, é o nosso quarto filho. Eu falava, como assim, Deus? Então, assim, claro que eu vou ser verdadeira, vou compartilhar, às vezes, uma coisa. Mas não vai ser essa coisa que o mundo tá pedindo pra mim. Então, eu não quero ter seguidor nenhum, eu não quero crescer, eu quero ficar assim ou menos. Porque eu sou aqui só uma terapeuta aprendendo. E eu quero aplicar e continuar aplicando na minha vida o poder do um. Teve uma colega minha que falou assim, como você conseguiu ser tão bem sucedida? Nossa, em tão pouco tempo você está se estabelecendo como terapeuta de mulher no Brasil. Como tão pouco tempo, ô desequilibrada? Faz 21 anos que eu sou formada em psicologia, faz 21 anos que eu trabalho com mulher, faz 21 anos que eu estudo o comportamento feminino apenas. Faz 21 anos que pelo menos 1 a cada 2 meses eu tô fazendo curso, me reciclando. Faz 10 anos que eu entreguei minha vida pra Deus, que eu encontrei Jesus, Jesus sem religião. Para! A minha vida não começou agora. Ai, você já tá sendo convidada pra palestras, eventos do Brasil. Eu sou palestrante há 20 anos. Nós perdemos um outro poder que eu vou estar falando, que é o poder da paciência. O plano de Deus não é agora. Mesmo a internet sendo agora, o plano de Deus, ele tem tempo. Mas vamos agora falar do poder do um. The power of one. The power de você com Deus. Eu vou te dar 3 desafios, você escolhe um essa semana. O primeiro é the power of one. Liga para uma amiga, olha no olho. Ou encontra uma pessoa, você quer ajudar o próximo, você tem uma liderança, pensa naquela uma pessoa que você vai ajudar, não quantos seguidores. Uma pessoa, faz um post pensando em uma pessoa. Esse mundo tá deixando a gente desequilibrada e eu tô aqui pra te deixar você doida por Deus. E Deus é o poder do anjo, Jesus curava um a um. E o terceiro, se olha no espelho, eu tô falando sério, fica nua, se olha. E vê os pensamentos que você está colocando para você mesmo. E valorize esse corpo. Esse instrumento sagrado. Esse tempo sagrado que Deus te deu. Deixa ele te usar. É o poder de você com Deus, com você. Tá bom, eu tô vendo várias perguntas aí. Como lidar com as críticas. Como nós vamos estar falando isso. O próximo poder que eu vou estar falando na segunda que vem. É um poder também que tá, a mídia social tá roubando da gente. Mas hoje, compartilha, marca, compartilha esse vídeo com quem precisa lembrar de pegar de volta o poder do um. De fazer a diferença para uma pessoa. No mundo onde
as pessoas valorizam quantos seguidores você tem. Eu quero que você dê uma de doida essa semana. E a partir de hoje na sua vida, e fala, eu não quero saber quantas pessoas, eu não quero ver números, eu quero ver olhos. Eu não quero ver seguidores, eu quero olhar no olho de líderes, de uma líder. Eu não quero vários grupinhos, eu quero aquela uma amiga. Eu não quero o mundo. Eu só quero Deus. E eu faço para a audiência de um. Quando eu entro aqui, quando eu dou uma palestra, eu faço para a audiência de um. Eu fecho meu olho, imagino Jesus, no meu caso que eu creio, tá? Se você não crê, eu respeito, não vou. Eu imagino Jesus sentado, eu falo, eu tô aqui para você. Deus abençoe, Doda. Sejam todas bem-vindas. Amanhã, terça-feira, não vai ter stories, mas vai ter você. Manda sua história, crazy é o novo normal, hashtag. E o outro eu vou pensar na quinta-feira. Tá? Toda terça é a sua história, toda quinta é o seu conteúdo. Quero que você brilhe aqui comigo, porque ficar sozinha é muito chato. Ir sozinha, a gente vai mais rápido. Mas ir com vocês, a gente vai mais longe. Vamos juntar nessa tribo, tá bom? Deus abençoe e aplica o poder do um, depois me conta. Essa semana, tá? Um beijo, doida. Tchau.